Muito bom, meus amigos! Estamos abrindo o nosso quadro Momento Jurídico aqui no nosso Família Verzola Recebe. E neste mês de março, quem vai estar conosco aqui no quadro Momento Jurídico é a renomada e muito capacitada profissional da advocacia, doutora Lívia Furlan. E ela vai falar de um assunto muito interessante, hein, pessoal? Com certeza, você não só às vezes caiu, como sofreu alguma tentativa de golpe. Doutora Lívia, fala pra gente sobre esse assunto que deixa todo mundo de cabelo em pé. Voltando agora para falar com você que caiu num golpe. Se você caiu num golpe, procure uma delegacia mais próxima de você e vá fazer um boletim de ocorrência, certo? Se por um acaso você não puder sair da sua casa, saiba que tem como fazer o boletim de ocorrência online, ou seja, você pode fazer diretamente da sua casa, certo? Além disso, é o que eu falei, procure sempre um advogado de sua confiança, que você conheça, tá? Para que possa acontecer agora os próximos trâmites necessários aí para tentar, às vezes, recuperar o seu dinheiro, o seu patrimônio, tá bom? E junte todas as provas, faça reclamações em alguns órgãos aí federais e administrativos, como em alguns casos, né, Procon, consumidor.gov, que eu tenho certeza que o advogado aí que você... Você corta essa parte? Corta, você pode até continuar agora, sim. É, eu vou pensar aqui. Tudo, tá, não, beleza. Deixa eu pensar aqui, e agora? O que, que eu volto? Que eu tenho certeza... Tá, que eu tenho certeza que esse profissional com certeza vai tirar todas as suas dúvidas e vai tentar fazer ao máximo para recuperar o que você perdeu. Fala, doutor Ubiali. Essa aqui, cara, não é apenas dor de cabeça como a maioria das pessoas pensa. Essa aqui é uma doença complexa. E, para surpresa da maioria, tem cura. A gente consegue absolutamente resultados fantásticos tratando a enxaqueca. A enxaqueca ela tem como quadro principal a dor, mas ela tem uma personalidade própria. A pessoa com enxaqueca é, geralmente, bastante estressada, é perfeccionista, não gosta de esperar e tem... Normalmente o intestino preso, tem uma certa sensibilidade para barulho e quase sempre tem tontura, às vezes confundindo isso com labirinto. Não tem a ver, é enxaqueca mesmo. Isso tudo é a doença. E para você resolver isso tem que tomar alguns cuidados, eventualmente dormir bem, eventualmente evitar alguns tipos de alimentos, mas principalmente... Você tem que fazer o diagnóstico correto e tomar uma medicação que vai resolver o seu problema após algum tempo. Cuide da sua enxaqueca. Viver com enxaqueca é difícil. E viver com quem tem enxaqueca também é difícil. Vamos cuidar para o seu bem e para o bem de todas as pessoas que vivem com você. Olá você, meu amigo, minha amiga telespectadora, sejam bem-vindos. No ar, mais um programa Família Verzola Recebe. Como sempre, aqui pela nossa TV Franca, canal 23. E você também pode acompanhar o nosso Família Verzola Recebe pelas redes sociais. No Facebook, no Instagram, no YouTube, por todos esses canais, você curte o nosso Família Verzola Recebe. Completando neste ano de 2024, 16 anos no ar. Aqui com vocês, sempre trazendo grandes convidados e mostrando as boas coisas da nossa Franca. E hoje eu recebo, aqui no estúdio do programa Família Verzola, um convidado muito especial. Um amigo que eu conquistei, uma pessoa que eu acho muito bacana, muito gente boa, que é o vereador Carlinho Petrópolis Farmácia. Ele que vem realizando um belíssimo trabalho na nossa Câmara Municipal, foi presidente daquela Casa de Leis. E hoje vai estar contando para a gente um pouquinho do trabalho realizado por ele, dos planos para o futuro e muito mais. Seja bem-vindo, vereador Carlinho Petrópolis, como vai você? Tudo bom, Lucas. Primeiramente, uma satisfação muito grande estar participando aqui do seu programa. É uma pessoa que a gente tem uma grande estima, como se a gente é amigo de vários anos. E começamos juntos lá na política, lá em 2010, preparando para a campanha de 2012. E hoje estamos em 2024, quer dizer que a gente tem uma... Aí 14 anos juntos nessa luta e sempre queremos o melhor para a nossa Franca, que eu acho que é isso que é o mais importante. Sem dúvida, com certeza.
Carlinho, para o nosso amigo telespectador que nos assiste agora, conhecer um pouquinho melhor do vereador Carlinho. Conta um pouquinho da sua vida para a gente. Bem, Lucas, faz 26 anos que eu estou em Franca. Vim nos anos 96, 97, com o sonho de ser jogador de futebol na Francana. Felizmente, não deu muito certo. Depois me engrenei no ramo de farmácia, por onde eu fiquei por quase 20 anos, trabalhando no setor de farmácia, geralmente ali na região do sítio Petrópolis. E a gente foi abrangendo assim, conhecimento, depois a gente acabou entrando para a política, mas antes a gente já passou por vários entendimentos dentro da comunidade, dentro de centros comunitários, pastorais, e muitas coisas que a gente foi vendo, as dificuldades que as pessoas precisam hoje no dia a dia, principalmente do poder público. Foi onde lá que a gente se filiou em partido, começou a entender como funciona a política, porque muitas pessoas hoje querem até ser candidato às coisas, mas não interagem como na prática isso funciona. Porque acha que é só candidatar e vou lá e vou resolver. E muitas coisas não é isso. Então a gente, dentro da pessoa pública, a gente tem um trabalho realizado já nesses 14 anos. E na pessoa particular também, a gente trabalha na farmácia, hoje já não estou mais, mas mexo no ramo da construção civil também. É um setor aí que a gente abrange muitos conhecimentos, desde a construção do imóvel, corretores, e a gente vai abrangendo muito conhecimento nessa área também. Bacana. Ô, Carlinho, me fala uma coisa, você está afiliado em qual partido político? Eu comecei lá em 2010 no PMDB, pois em 2020 me transferi para o PL, junto com a deputada Graciela, onde a gente montou uma equipe muito boa, fizemos dois vereadores e permaneço no PL hoje, com a deputada Graciela, e nosso supremo maior hoje, que é o Jair Messias Bolsonaro, que é o nosso presidente, nosso guia hoje no PL. Maravilha! Me fale uma coisa, nesses dois mandatos que você está como vereador, como você avalia esses mandatos? Vereador, a gente sabe assim, que o principal foco e o dever dele é fiscalizar o executivo, buscar recursos, que a gente sabe que hoje é muito difícil, mas fiscalizar é a principal coisa. A gente hoje vai atrás de muitos recursos, porque Franca hoje tem uma demanda muito grande, que eu falo assim, os recursos que tem e a cidade foi expandindo cada vez mais. Muitas vezes a gente vai atrás de deputados, estadual, federal, infelizmente nós não temos representantes no governo federal hoje. Lamentável, né? A cidade, pelo tamanho que tem, a região assim, que usufrui muito de Franca aqui, na nossa redondeza, a gente não consegue fazer um deputado federal, que é um recurso que a gente vai atrás com muito deputado, mas geralmente ele chega lá, dá 100 mil, 200 mil, 500 mil, sendo que nós tínhamos muitos milhões para ser investido em Franca. Isso a gente corre atrás também. Maravilha! Você está conferindo o nosso Família Verzola Recebe. Vamos ao intervalo comercial e a gente volta já com o vereador Carlinho Petrópolis Farmácia. No Centro Universitário Unifacef, você encontra cursos de graduação e pós-graduação em diversas áreas. Venha se preparar para o mercado de trabalho e garanta o seu futuro. Acesse agora unifacef.com.br e conheça todas as vantagens que temos para você. Telefone 16 3713 46 18. Unifacef, sua próxima etapa começa aqui.
ONTEC proporciona as melhores soluções a preços competitivos, desde a elaboração do projeto até a instalação. Garantimos os melhores equipamentos para máxima eficiência e durabilidade de toda a sua solução de energia renovável. Nós nos esforçamos para promover a sustentabilidade e independência energética. ONTEC, energia solar para todos. Sescofram, a Associação das Empresas de Serviços Contábeis de Franca e Região desde 1984, promove o intercâmbio cultural, estudos, assistência mútua, a difusão da ética e união da classe contábil. Através de encontros, reuniões, assembleias, cursos, palestras e seminários, sempre com uma estrutura moderna para atender seus associados. Somos uma entidade atuante e comprometida com o desenvolvimento profissional da classe contábil, do mundo empresarial e da sociedade. Seja um associado a Sescofram. Bom, meus amigos, estamos abrindo mais um momento jurídico no nosso Família Verzola Recebe. Quem vai falar para a gente sobre contrato social em nosso programa neste mês de março é o renomado advogado Dr. Marlon Martins Lopes. Vamos lá, Dr. Marlon, é com você. Olá, pessoal, sou o Dr. Marlon Martins Lopes, advogado aqui na cidade de Franca, atuo no segmento da advocacia empresarial, estou aqui acompanhado da doutora Maria Cecília. E vamos falar aqui rapidamente um pouquinho aos empresários sobre contrato social. É comum na nossa profissão nós nos depararmos com 90, 95% dos empresários um pequeno desconhecimento sobre o seu contrato social. Então queremos deixar aqui a dica aos empresários para que procurem uma assessoria jurídica, conversem com seus advogados para que vocês adequem o seu contrato social à sua realidade. O que nós percebemos ao longo de alguns anos é que os empresários, quando constituíram suas empresas, se obtiveram aí de uma questão de contrato social apenas com o objetivo de constituir a empresa, apenas e tão somente. É muito importante o contrato social na vida do empresário. Claro que da empresa e do empresário. Mas são vários pontos que o contrato social precisa abordar nessa questão, inclusive, contemporânea. Né? O empresário precisa entender, a exemplo aqui, como é que seria uma dissolução societária, qual é o regramento que o seu contrato social diz no tocante a isso. Muitos empresários nunca discutiram sequer esse assunto. Então nós queremos deixar aqui hoje essa dica aos empresários. Conversem com seus advogados sobre isso. Façam eventualmente acordo de cotistas, para que eventualmente quando vocês precisarem exercer cláusulas do seu contrato social, tudo isso dentro de uma sociedade esteja muito claro. Outro exemplo, como é que funciona o regramento do seu contrato social em eventual falecimento de um dos sócios? Os herdeiros adentram ao contrato social ou não?
essas cotas de contrato social são transferidas automaticamente ao sócio que remanesce. Então, são pontos de muita importância para a sobrevivência e a continuidade da empresa. E mais do que isso, qual a modalidade escolhida pelos empresários em eventual dissolução societária? Nós sabemos que recentemente o STJ deu uma decisão muito importante sobre isso, sobre dissolução societária e qual o método utilizado para se fazer essa dissolução. Então, não deixem de conversar com seus advogados para que o seu contrato social seja adequado à nova realidade, ok? Fica a dica. Já estamos de volta com a sequência do nosso Família Verzola Recebe. Hoje recebendo o vereador Carlinho Petrópolis Farmácia. Carlinho, a gente sabe que neste ano de 2024 teremos eleições municipais. E assim, por aí a gente tem ouvido falar bastante no nome do Carlinho Petrópolis Farmácia como possível candidato a prefeito. Conta um pouquinho pra gente disso aí. Bem, Lucas, pela minha história política, já participei de 3 eleições, estou há 14 anos na política. Muitas coisas ventilam, sim. Eu falo assim, a gente tem que estar preparado para tudo. Eu falo assim, já estive dentro da prefeitura por 4 anos, agora já estou 8 anos dentro da Câmara Municipal. O poder público, a gente conhece tudo, fala a verdade assim, os problemas que tem, tudo aquilo que a gente precisa. Ser candidato a prefeito ou não, isso aí depende muito de partidos e grupos. Eu falo assim, não adianta você falar assim, vai levantar uma bandeira sozinho, que é difícil. Mas se a gente tiver um grupo, o partido mesmo, hoje, como eu disse, a gente tem um partido muito forte, equilibrado, com o Jair Bolsonaro na frente, a deputada Graciela junto aqui, que representa a Franca e toda a nossa região. E tem uns boatos aí que a gente viu falar agora, que eu sei que os dois é muito amigo, o Bolsonaro e o Tarcísio são, como se diz, irmãos. E se o Tarcísio mesmo vir para o PL, que será uma grande força também, não sei se para essa eleição, mas para as próximas também, como se diz, o PL tem uma força muito grande para sair com o candidato. O nome escolhido, a gente sempre coloca, está em evidência, tem, graças a Deus, a gente em todos os lugares que a gente vai, a gente é bem recebido e a gente está preparado para tudo que, primeiramente, Deus estiver preparado para a gente, mas o nosso partido também pode ter certeza, para onde for, ou prefeito, ou vice, ou se sair como vereador, estaremos preparados para fazer uma boa campanha. É, como eu te falei, a gente anda muito aí pela cidade toda, fazendo reportagens em diversos bairros, diversos lugares, eventos e tudo mais. E muita gente fala no seu nome, como um nome novo aí na disputa para prefeito. A gente sabe que você já realiza um trabalho como vereador excelente, dos mais combativos, reconhecido pela comunidade. E realmente a comunidade também está pedindo nomes novos aí na disputa para prefeito. E claro que o nome do Carlinho, que a gente sabe da sua competência, sabe do seu trabalho, não deixa de ser aí um nome ótimo aí para disputa eleitoral, viu, Carlinho? A gente fala porque a gente roda a cidade e ouve a comunidade também falando bastante do seu nome. Agora, caso não seja decidido por isso, tenho certeza que mais um mandato como vereador vai ser muito bem servido e muito bem atendido aí a nossa comunidade com o Carlinho trabalhando muito na nossa Câmara Municipal, fiscalizando as ações do Executivo, né? E trabalhando aí no Legislativo de forma coerente, como você sempre faz, Carlinho. Sim, como já disse, a gente está preparado. Como se diz, o partido ainda não definiu. Esse mês, como se diz, tem muitas coisas para acontecer. É um mês onde vários candidatos que estão eleitos têm a possibilidade de sair dos partidos e, como se diz, não perder o mandato. E a gente tem um grupo forte. E se esse grupo fortalecer cada dia mais e a gente entender que o melhor para o partido é lançar candidato, isso tem que ser feito em conjunto, porque a gente não se elege sozinho. Tem que ter um grupo, outros partidos também, que vários aí têm o mesmo pensamento, mas a gente sempre quer o melhor para a Franca. E isso, com certeza, a gente está preparado e seja onde for, como vereador, como vice-prefeito ou a prefeito, a gente está preparado para representar a Franca. Muito bom! Vamos a mais um intervalo e eu volto já com Carlinho Petrópolis Farmácia.
meu jogador, minha jogadora. Mês de fevereiro. Conheço. É nessa época do ano, parece aquela fisgada, sente a panturrilha. E do nada, a famosa puxada. E por isso, nesse carnaval, a Brahma está abrindo as novas instalações desse DM exclusivo. Os melhores profissionais, os melhores equipamentos e, é claro, aquela tecnologia de ponta. E o que tem de melhor é essa vista aqui, ó. Ai, papai, só vem! Beba com moderação. Genuinamente Francana, a Copenhagen, construtora e incorporadora, tem o compromisso com o alto padrão em seus empreendimentos. Os empreendimentos da Copenhagen são conhecidos pela qualidade. Qualidade na construção, no acabamento, impecável nos mínimos detalhes. Nossos empreendimentos são sustentados por três pilares: qualidade, excelência, credibilidade. Toda a confiança e tranquilidade dos nossos clientes vem da transparência, segurança, referência e acessibilidade que a Copenhagen Construtora oferece. Além do nosso compromisso com a alta qualidade dos empreendimentos. Uma relação sadia e rentável para nossos parceiros também é muito importante. Quem conhece, confia. Quem tem, sabe que é diferente. Copenhagen Construtora. Construindo sonhos com segurança e sustentabilidade. Muito bom, meu amigo, minha amiga telespectadora. Estamos abrindo mais um momento jurídico no nosso Família Verzola Recebe. E quem vai falar para a gente sobre inventário em nosso programa é o renomado advogado, Dr. José Nelson Salerno. Dr. José, é com você. Amigos telespectadores, meu nome é José Nelson Salerno, sou advogado civilista e trabalhista. E hoje nós estamos aqui para falar de um assunto que muitos ou todo mundo gostaria de evitar, que é o procedimento de inventário, sendo ele judicial ou extrajudicial. Basicamente, o que é um inventário? É um procedimento que a família de uma pessoa que faleceu, ou amigos ou credores, devem iniciar logo após o falecimento dessa pessoa. Amigos e amigas, o inventário ele é extremamente importante, uma vez que sem ele, aquele conjunto de bens deixado pelo decujus, que assim é chamado juridicamente falecido, ele fica numa estagnação jurídica. Então, você, sem o inventário, você não conseguirá vender o bem, transferir o bem, transferir para si mesmo, alienar, muitas vezes até gozar daquele bem. Então, o inventário é de extrema importância para que você desembarace essa situação. É de relevo também mencionar o fato de que existe um prazo para dar entrada no inventário. Esse prazo é de 60 dias após o falecimento, sob pena do pagamento de uma multa que incide sobre o imposto. É uma multa um tanto salgada. Bom, é isso. Muito obrigado a todas e todos. Já estamos de volta com a sequência do nosso Família Verzola Recebe. Carlinho, me fala uma coisa. Qual foi a sua maior dificuldade ao entrar na Câmara Municipal? Então, Lucas, assim, quando a gente entra da primeira vez, eu tive a felicidade, como disse, de 2012 a 2016, conhecer a máquina pública, trabalhar dentro da prefeitura e conhecer toda a secretaria.
Porque muitas vezes, muitos vereadores, quando chegam, acham que assim, é só fazer um documento, fazer um papel que vai resolver tudo. Ir lá conversar. E muitas vezes não é. Eu falo assim, tem muito, um sistema público é muito burocrático. Mas devido a essa estadia que eu tive lá dentro da prefeitura, eu cheguei mais dentro da Câmara mais bem preparado, falo a verdade assim, sabendo daquilo que a gente pode fazer, daquilo que não tem condições, principalmente não ficar prometendo as coisas para as pessoas, né? Que isso fica muito ruim. Quer dizer, a pessoa promete aquele monte de coisas na campanha, fala que vai fazer e chega lá, realmente tem muitas coisas que não tem condições. Então, assim, a minha estadia na prefeitura nesses anos foi muito bom. E eu cheguei na Câmara, assim, falo a verdade, não tive, lógico, assim, é outro departamento, legislativo e executivo, mas a dificuldade até que não tive muito. Até hoje, lá dentro da Câmara, a gente tem um respeito muito grande por todos os vereadores e todos têm respeito pela nossa pessoa também. Muito bom. Inclusive, a minha próxima pergunta é pegando um ganchinho nessa sua fala de agora. A gente sabe que lá na Câmara de Vereadores chegam os mais variados tipos de pedidos para os vereadores, do gabinete dos vereadores, né? Muita gente chega com a conta de água, conta disso, compra isso, ajuda isso. E a gente sabe que esse não é o papel do vereador e o vereador nem pode fazer isso, né, Carlinhos? Com certeza, sim. O papel do vereador, como eu disse, é fiscalizar, é levar os problemas que a comunidade tem, fazer projetos em comunitário junto com todos. Não resolver só coisas particulares. Lógico que muitas pessoas têm seus problemas particulares, desde um simples serviço, uma poda de árvore, alguma coisa nesse sentido, que é da própria pessoa. Mas esse tipo de problema a gente tem, principalmente aumentou muito depois da pandemia. Hoje até na Câmara falamos muito sobre isso. Muitas entidades e ONGs que fazem um trabalho essencial na nossa cidade, principalmente na parte social, porque hoje tem muitas famílias, sim, passando dificuldade com a falta de uma cesta básica, às vezes um medicamento, ou talvez, assim, que nem você falou, água, luz, e tem hora que as coisas apertam mesmo. Depois da pandemia, isso fala para você que triplicou muito mais. E a gente, como vereador, muita gente bate na sua porta, sim, eu mesmo, assim, de todo canto. Hoje, todos os vereadores recebem seu celular, me ajudam com a cesta básica, com remédio. A gente, esse trabalho não é da gente. Às vezes, muitas vezes, a gente acaba ajudando, que é de coração, uma coisa que a gente faz sem ser político, que eu falo, assim, é da pessoa. Certo. Muitos ajudam, outros não, mas a gente não consegue ajudar todo mundo. Por isso que a gente tem que trabalhar em conjunto e fazer projetos que vai resolver o problema de toda a cidade. Que maravilha! Vamos a mais um rápido intervalo e eu volto já. O Buffet de Lemos conta com cardápio e atendimento personalizado, trazendo ao seu evento sabores únicos e irresistíveis. Atendemos casamentos, eventos sociais, corporativos e formaturas. Oferecemos o melhor para o seu evento, proporcionando requinte, elegância e sofisticação. WhatsApp 16 99147 9038. Buffet de Lemos, servindo o melhor para você. A Audibel Franca é uma empresa especializada em aparelhos auditivos de última geração. Temos aparelhos com tecnologia de ponta, com recursos para processamento da própria voz, minimização de ruídos para priorizar a fala, conectividade com smartphone e também são recarregáveis. Temos a solução para cada tipo de perda auditiva. Marque já a sua avaliação. 16 98142 7733, em Franca, na Rua José Salomone, 226, Parque das Acácias. Audibel, aparelhos auditivos.
Muito bom, dando continuidade ao nosso momento jurídico agora neste mês de março. Agora, antes do nosso final do programa, a doutora Danúzia Silva volta para falar mais um pouquinho de revisão de vida toda, né, doutora Danúzia? Vamos lá. Obrigada, Lucas. Na verdade, tem outro ponto que eu gostaria de falar sobre a revisão da vida toda, que é crucial e importantíssimo. É a decadência. Nós não podemos esquecer que todo benefício previdenciário tem prazo de 10 anos para ser revisado. E a revisão da vida toda, como é uma revisão, é previsto que só possa se revisar com 10 anos. Então, para você que é aposentado, para você que é pensionista, porque a revisão da vida toda não é só para quem é aposentado pelo INSS, mas é também para quem é pensionista. Meu esposo, minha esposa faleceu, eu recebo pensão e acho que essa pensão não está correta. Posso revisar? Pode revisar. Eu recebi um auxílio-doença durante 4, 5, 6 anos. Eu tenho cliente que recebeu durante 10. Achava até que estava aposentado, afastado, que a gente chama, né? Então, posso revisar porque o cálculo está errado? Pode revisar. A revisão da vida toda, ela tem esse prazo decadencial. Isso significa que a lei prevê no artigo 103 que eu só posso revisar benefício a partir do primeiro pagamento contando 10 anos à frente. Então, nós estamos hoje, no dia 27 de fevereiro de 2024, 10 anos atrás, a partir do dia 23 de fevereiro de 2014, daqui para frente eu posso revisar essas aposentadorias, tá? Quem passa desse prazo perde o direito de revisar o benefício. Era isso que eu gostaria de pontuar. Pessoal, essa foi minha dica de hoje para o quadro Momento Jurídico. Olha quem tá aí e tá fazendo um zum zum zum. Tudo tem no Magalu. Vem que eu vou mostrar milhões de coisas pra comprar no Super App Magalu. Pra gente ficar pra cima, treinar como a gente quiser. Na moda com jeito de top, roupinha pra dar um rolé. Pra tá na internet, se conectar, se divertir, assistir, se ligar. Pra live, pra selfie, zap, tudo. Vem pro Magalu, pra gente ficar poderosa e maravilhosa também. Mercado de coisa gostosa, papinha de neném. Vem que eu vou mostrar milhões de coisas pra comprar no Super App Magalu. O Magalu tem moda, esporte, beleza, mercado, tecnologia e muito mais do que você imagina. Baixe o Super App ou baixe lá na loja. Entrou, comprou, piscou, chegou. Tudo tem no Magalu. Tower Franca Hotel. Uma super estrutura e um ambiente aconchegante para o seu conforto. Suítes amplas com TV, frigobar, banheira e ar-condicionado. Além do café da manhã mais completo e gostoso da cidade, o Tower Hotel conta ainda com amplas salas para trabalho, reuniões e palestras. Tower Franca Hotel. Conforto, bem-estar e segurança. Especializada no atendimento em medicina e segurança do trabalho. Trabalhamos com exames admissionais, demissionais, periódicos, mudança de função e retorno ao trabalho. Seguimos todas as exigências do Ministério do Trabalho na área da saúde do trabalhador, com elaboração de laudos, perícias e diversos tipos de exames, como audiometria, espirometria, EGG, acuidade visual, entre outros. Contamos com profissionais capacitados para melhor te atender. MedClean, qualidade e agilidade em medicina e segurança do trabalho.
A Fundação Espírita Judas Iscariotes é uma organização da sociedade civil sem fins lucrativos que atua na política de assistência social no município de Franca há mais de 70 anos. Com experiência adquirida na execução de serviços de acolhimento institucional para pessoas idosas na modalidade abrigo institucional e para pessoas com deficiência na modalidade residência inclusiva. Com vistas à garantia da qualidade de vida, envelhecimento ativo e saudável e fortalecimento de vínculos, a Fundação Judas Iscariotes está lançando o Espaço Renascer, que será composto pelas seguintes modalidades. Centro Dia, que ofertará vagas de atendimento a pessoas de ambos os sexos em caráter diário, em horário comercial, das 7h30 às 18h. O atendimento integral oferecerá 40 vagas de atendimento a pessoas de ambos os sexos com diversos graus de dependência, com possibilidade de estadas de curto, médio e longo prazo. Os cuidados paliativos serão ofertadas 20 vagas de atendimento a pessoas de ambos os sexos, sendo um conjunto de práticas de assistência à pessoa atendida com alguma patologia incurável que visa oferecer dignidade e diminuição do sofrimento, sobretudo em casos terminais. Home care serão destinadas a pessoas de ambos os sexos com diversos graus de dependência e que necessitem de cuidados e intervenção em domicílio. Para maiores informações, entre em contato com a Fundação Judas Iscariotes pelo telefone 16-2104-7700 ou pelo endereço Rua Ofélia Soares Russo, 994, Jardim Planalto. Já estamos de volta com o bloco final aqui do nosso Família Verzola Recebe. Carlinho, você como um fiscalizador, como você vê hoje a cidade de Franca? Qual a principal demanda que você acha que a cidade hoje necessita? A gente já falou muito, questão de saúde, eu falo assim, é a principal meta e precisa de alguns avanços, mas outras coisas que nós precisamos muito, em questão de trânsito, hoje mesmo em dia a gente... Tem muitos acidentes aí que eu falo assim, é só a pessoa sentindo na pele, eu acho que aí consegue parar um pouco, né? Porque não é só fazer lombada, lombofaixa, que todo mundo pede. Tem gente que pede lombofaixa até no pare, lombada no pare. Eu falo, isso aí é uma coisa de educação de trânsito. Infelizmente, a pessoa não dá seta, vira no setor que não pode, e principalmente velocidade. Tem que ser radar e a pessoa sentir no bolso, porque senão, infelizmente, não conseguimos mudar isso. Já falamos da ação social também. Outra coisa que a gente tem uma demanda muito grande é sobre casas populares, moradias. A gente está buscando recurso, projeto também para que isso seja implantado na nossa cidade, como foi feito há um tempo atrás também, para que muitas pessoas saiam do aluguel. Então, são várias coisas que a gente implanta, corre atrás, para que Franca cada vez mais... É uma cidade muito boa para se viver. Na verdade, a gente que anda em muitas cidades, a infraestrutura que Franca tem, muitas não tem. Mas muitas coisas dá para ser melhorado. E eu falo assim, tenho certeza que através disso a gente pode melhorar a vida da nossa população francana. E antes da gente encerrar o nosso programa, eu também não poderia deixar de fazer essa pergunta para você, que é um problema da nossa cidade, que a gente vê recorrente de anos, que são as enchentes. Nessa época de chuvas fortes e tudo mais, os córregos transbordam e causam aquelas enchentes. A gente sabe que é um problema dificílimo de ser resolvido, né, Carlinho? Mas você acha que tem solução? Olha, Lucas, isso aí é um problema de muitos anos e principalmente loteamentos, as coisas que não foram feitas da maneira adequada. Eu te falei, além de trabalhar na farmácia, estou na vida pública, também é um setor que eu trabalho muito, que é na construção civil. E muita gente, às vezes, anteriormente, esses bairros, principalmente antigos, ninguém respeitou nada, fala a verdade. Principalmente área permeável, que é os 20%, a pessoa foi construindo no lote inteiro, e não fez as caixas secas, que a gente fala, da maneira certa, deixando escoamento de água.
Quer dizer, a maioria desses loteamentos, a água vai tudo para a rua. E para a rua vai cair lá nos córgos. Infelizmente, eles não dão conta. E aí é um projeto que agora, assim, de fundamento, recurso, é barato, não é? Que nem até o prefeito lançou um projeto, que o deputado Baleia Rossi parece que está mandando 40 milhões para minimizar esse problema e conseguir refazer esse córgo. Esperamos que isso saia do papel e possa ajudar muito os três principais córgos da cidade aí que chega na época de chuva, quem está ali com comércio, as coisas sofrem muito. Mas o que eu falo sempre é, a Franca hoje tem 380, 400 mil habitantes. Um dia vai chegar em 500, 600, 800, até 1 milhão. Às vezes nem vai estar aqui. Mas se a gente não tomar as atitudes hoje, os problemas só vão aumentar. E como se diz hoje, dentro dos projetos de loteamento, a gente vem conversando, já mudou as normas, tudo, e tem que ser feito de acordo com a lei. Todos os loteamentos hoje não saem se não tiver tudo certo, conforme foi feito anteriormente. Bacana! Muito bom, pessoal. Nosso programa está chegando ao final. Foi um programa muito bacana que o Carlinho nos concedeu hoje aqui no nosso estúdio. A gente recebeu esse vereador dos mais combativos, pessoa, gente finíssima, merece o sucesso que alcança na sua vida pública. E a gente tem que enaltecer e agradecer o Carlinho por ter aceito o nosso convite. Carlinho, obrigado aí por ter estado conosco aqui no nosso Família Verzola Recebe. Eu te desejo aí o que você decidir, seja como vereador, seja como prefeito, tenho certeza que a cidade vai estar bem servida como um representante muito sério e realizador como você. Obrigado, Carlinho. Obrigado, Lucas. Eu que agradeço pela oportunidade mais uma vez e sempre é um prazer estar aqui falando da nossa cidade, das coisas que a gente consegue fazer e os problemas também que a gente tem para resolver. E naquilo que primeiramente Deus me permitir e que for da vontade do nosso partido e de todos os companheiros, a gente está preparado para assumir essa responsabilidade perante a nossa cidade. Maravilha, então, boa sorte em sua jornada. Pessoal, eu espero por você na próxima semana, sempre com o programa inédito Família Verzola Recebe. Até lá!